Hello, our dear friends. Olá, nossos amigos queridos. We've decided that we're going to record a few videos. Decidimos gravar alguns vídeos. Because you like to listen to us so much. Vocês gostam de ouvir a gente. Thank you. Obrigado. We feel very blessed. Nos sentimos muito abençoados. So here's what we're going to do. Olha o que nós vamos fazer. I've had so many people ask me so many things. Tantas pessoas me perguntaram tantas coisas já. And I can't answer them all. E eu não consigo responder tudo. So here's what we will do. Então olha o que nós faremos. We're going to go through the things that people ask most and we're going to talk about it. Nós vamos passar pelas coisas que as pessoas perguntam mais e vamos falar a respeito disso. Here is a question. Então aqui está a minha pergunta. I became a Christian now, so what are my next steps? As perguntas, uma das perguntas que me fazem. Eu me tornei um cristão. Quais são meus primeiros passos agora? That's a great question. Essa é uma ótima pergunta. The first thing we have to talk about is what does it mean to be a Christian? A primeira coisa que nós precisamos falar é o que significa ser um cristão? Do we even understand what it means to be saved? Nós entendemos o que significa ser salvo? Look, how did the people in the early church get saved and how do people get saved today? Como que as pessoas na igreja primitiva eram salvas e como elas são salvas hoje? You will find out there's a huge difference. Você vai perceber uma grande diferença. Here is typically what happens today mostly. Basicamente o que acontece hoje é find Jesus as my personal savior. Eu encontrei Jesus como meu salvador pessoal. But there is no personal savior in the Bible. Mas não há um salvador pessoal na Bíblia. Doesn't exist. Não existe. So what's happening? Então o que acontece? Somebody's taking you to a meeting. Alguém te leva para uma reunião. There they talk to you about Jesus. Ali eles falam com você sobre Jesus. And then finally ask you to repeat a prayer. E finalmente pedem para que você repita uma oração. You repeat the prayer. Você faz essa oração. And everybody's happy. E todo mundo fica feliz. One more person saved. Mais uma pessoa salva. Now, a lot of people are saved, but I also believe a lot of people are not saved. Agora, to do that. Muitas pessoas são salvas, mas eu acredito que muitas pessoas acabam não sendo salvas ao fazer isso. A lot of people like this just changed religion. Algumas pessoas assim somente trocaram de religião. Because the Bible teaches us not only to believe in your heart and confess with your mouth that Jesus is your savior. Porque a Bíblia não nos ensina somente a crer com os nossos corações e confessar com as nossas bocas que Jesus é nosso salvador. But you have to believe in your heart and confess with your mouth Jesus as the Lord. Mas você tem que crer no seu coração e confessar com a sua boca Jesus como Senhor. That's how you are saved. É assim que você é salvo. The Lord means the one who is in charge. O Senhor significa aquele que está no controle. You see, you have to understand that the greatest sin that you committed. Você tem que entender que o maior pecado que você cometeu is not lying, stealing or doing any of these terrible things. Não é roubar, fazer coisas terríveis ou mentir. Is what we are told in Isaiah 53. É o que na verdade nos é dito em Isaías 53. We all walk our own way. Que todos andávamos pelos nossos próprios caminhos. I've been created for God, but I chose to live my own life the way I want to live. Eu fui criado para Deus, mas decidi viver a minha vida do jeito que eu quero. So, you could actually say that Jesus came to save me from myself. Então você poderia dizer que Jesus veio para me salvar de mim mesmo. So, once I understand that a lordship is going to be changed in my life. E uma vez que eu entendo que um senhorio será mudado na minha vida, that's when something is transformed inside of me. É aí que algo é transformado dentro de mim. The early church understood that. A igreja primitiva entendeu isso. The other thing that we need to understand. Uma outra coisa que precisamos entender, that everything is about Jesus. É que tudo é sobre Jesus. So, what does that mean? O que que isso quer dizer? The early church knew you got saved in Christ, now you walk in Christ, you live in Christ, you believe in Christ. A igreja primitiva sabia que você era salvo em Cristo, você andava em Cristo, você acreditava em Cristo. Christ is your pastor. Cristo era o seu pastor. The Holy Spirit is your teacher. O Espírito Santo é o seu mestre. Never has Jesus told anybody that we should make disciples of ourselves. Nunca Jesus falou para alguém que deveríamos fazer discípulos de nós mesmos. You know, I've never called a person in this world my disciple. Sabe que eu nunca chamei alguém nesse mundo de meu discípulo? Because that, for me, it's not correct. Porque isso não é correto para mim. People are disciples of Jesus. As pessoas são discípulos de Jesus. If they happen to be my spiritual sons, they're not my disciples. Se essas pessoas acontecem de ser meus filhos espirituais, elas não são meus discípulos. What does it mean? O que isso quer dizer? The first step you have to make after you've really become a Christian is very simple. Que o primeiro passo que você tem que tomar depois de você se tornar um cristão é muito simples. You closely and intimately connect yourself to your pastor who is Jesus. Você de forma íntima e próxima se conecta ao seu pastor que é Jesus. You make him the source of everything. Você faz dele a fonte de todas as coisas. Absolutely everything. Absolutamente todas as coisas. He becomes your wisdom, he becomes your strength, he becomes your life. Ele se torna a sua sabedoria, a sua força, a sua vida. And the Holy Spirit himself becomes a teacher. E o próprio Espírito Santo se torna o seu mestre. So what's happening today in many cases? E o que acontece hoje em muitos casos?
We become Christians and then we learn to live by outward rules and regulations. Nós nos tornamos cristãos e aprendemos a viver por regras e regulamentações exteriores. But to become a true Christian, something has changed on the inside that will reflect itself on the outside. Mas para nos tornar um bom cristão, algo tem que mudar dentro de nós para refletir naquilo que está de fora. So the first step you have to do is you have to learn to live from the inside. Então o primeiro passo que você deve tomar é aprender a viver de dentro. Christ lives in you, the Holy Spirit is in you. Cristo vive em você, o Espírito Santo vive em você. So you connect with them on the inside of you. Então você se conecta dentro de você. And now what do you do? E aí o que que você faz? Here's what you do. O que você faz é: Jesus, I trust you, you're my true pastor. You fulfill my every need. Jesus, eu confio em ti, tu és o meu verdadeiro pastor, o Senhor supre as minhas necessidades. Holy Spirit, there's no way I can understand the Bible. Will you please explain it to me? Espírito Santo, eu não consigo entender a Bíblia. O Senhor pode explicá-la para mim? Teach it to me, Holy Spirit, please. Me ensine, Espírito Santo, por favor. So we have to learn that the first step of a Christian is to strongly connect to Jesus and to the Holy Spirit. Então precisamos aprender que os primeiros passos de um cristão é de uma forma próxima e íntima se conectar com Jesus e o Espírito Santo. And of course, Jesus always connects us to the Father. E claro que Jesus sempre nos conecta ao Pai. That's the first thing you need to do. Essa é a primeira coisa que você tem que fazer. Don't read the Bible as a rule book. Não leia a Bíblia como um livro de regrinhas. Don't read it as a new Christian duty you have to do. Não leia como mais uma tarefa cristã que você tem que fazer, mais um dever. Read it the love letter of God to you where you can find Christ. Leia como uma carta de amor de Deus para você onde você pode encontrar Cristo. And through which the Holy Spirit will help you to live your life smart. Através do qual o Espírito Santo vai te ensinar a viver a vida de uma forma inteligente. So that's the first step, connect intimately to Jesus and the Holy Spirit and to the Father. Então esse é o primeiro passo, se conectando intimamente a Jesus e ao Espírito Santo e automaticamente ao Pai. But what happened in the early church? Mas o que acontecia na igreja primitiva? The early church clearly understood that I'm saved from my own life, from the world, from my sin, into the family of God. A igreja primitiva claramente entendia que eu era salvo dos meus próprios pecados, dos meus próprios caminhos para a família de Deus. That's why they met every day. E é por isso que eles se encontravam todos os dias. That's why they celebrated the goodness of Jesus in their houses with great joy. E é por isso que eles celebravam a bondade de Jesus nas casas deles com grande alegria. So here's what you need to do. Então olha o que você precisa fazer. My goodness, you know how many people ask me this question? Não, sabe quantas pessoas me fizeram essa pergunta? Which church do you go to? Em qual, para qual igreja você vai? You can't go to a church. Você não pode ir para uma igreja. We are the church. Nós somos a igreja. The church can meet, but I can't go to a church. A igreja pode se encontrar, mas eu não vou para uma igreja. So one of the first steps has to be. Então um dos primeiros passos tem que ser that you are also intimately connected with the body of Jesus Christ. Que você está intimamente conectado ao corpo de Jesus Cristo. Not with an institution that has got a label on the front of their doors. Não com uma instituição que tem um rótulo na sua porta. But with people who are part of the same local body that you are intimately connected with one another. Mas com pessoas que são parte do mesmo corpo local que vocês estão intimamente conectadas umas às outras. Daniel is part of the same church that I'm part of. O Daniel é parte da mesma igreja que eu sou parte. So we connect with one another, we live with one another, we live for one another. Então nos conectamos uns aos outros, vivemos uns para com os outros. And this is what we have to understand. E é isso que nós precisamos entender. You have to get away from this idea of I need a human pastor, I need human leaders, I need a hierarchy and clericalism. Você precisa se livrar da ideia de que você precisa de um pastor humano, de uma hierarquia, de um clericalismo. What you do need is to be connected with the real body of Jesus Christ. O que você verdadeiramente precisa é estar conectado ao verdadeiro corpo de Jesus Cristo. Deep desire to glorify Jesus and to edify one another. Que tem um profundo desejo de glorificar Jesus e edificar uns aos outros. You need that. Você precisa disso. As a Christian, you cannot survive alone very well in your house with your Bible. Como cristão, você não pode sobreviver sozinho na sua casa com a sua Bíblia. You need the Bible and you need Jesus. Você precisa da Bíblia e precisa de Jesus. But we also need to be connected. Mas também precisamos estar conectados to real people. Para a verdadeiras pessoas. So look, how is our church working? Então olha como funciona na nossa igreja. I'm not the pastor. Eu não sou um pastor. But the people recognize me as the older brother. Mas as pessoas me reconhecem como o irmão mais velho. Simply because for almost 53 years I've walked with Jesus. Simplesmente porque por quase 53 anos eu tenho andado com Jesus. I don't lead them, the Holy Spirit leads them. Eu não lidero essas pessoas, é o Espírito Santo quem as lidera. But they want to learn from me. Mas eles querem aprender comigo. They want to learn from the things that I've learned from the Lord. Aprender daquilo que eu tenho aprendido com o Senhor. And I want to learn from them. E eu quero aprender com eles. It's always one another.
sempre uns aos outros. And you need to people where you live with one another, care for one another, love one another and learn one from another. E você precisa de pessoas onde você se importa com os outros, está um com os outros, aprendendo uns com os outros. You can't live an isolated Christian life very well. Você não pode viver uma vida cristã muito isolada. Now, is it important to be baptized? É importante ser batizado? Yeah, it's cool. Claro, é bom. Is it important to be baptized in the Holy Spirit? É importante ser batizado com o Espírito Santo? It's great. É ótimo. But listen, the first steps you need to take. Mas escute, os primeiros passos que você precisa tomar. Are not that you do a bunch of rituals. Não são de que você tem que fazer uma série de rituais. But it's all about intimacy, connection and relationships. Mas tudo tem a ver com intimidade, conexão e relacionamentos. And as you learn to make these steps. E ao aprender a ter esses, a dar esses passos, you're gonna grow very quickly. Você vai crescer rapidamente. Stay close to Jesus. Fique próximo de Jesus. He's your pastor. Ele é o seu pastor. Stay close to the Holy Spirit. Fique próximo do Espírito Santo. He's your teacher. Ele é o seu mestre. Be connected to true Christians who want to live church. Esteja conectado a verdadeiros cristãos que querem viver a igreja. Truly connected. Verdadeiramente conectados. And then let the Holy Spirit take you on an exciting journey. E aí deixa o Espírito Santo te levar por essa jornada muito, muito legal. And you will learn. E você vai aprender. You will make mistakes. Você vai cometer erros. But we will learn. Mas aprenderemos. That's how we grow. É assim que crescemos. I hope this helped you. Espero que isso tenha te ajudado. See you next time. Até a próxima.